Nós estamos novamente na rua Campos Sales, o município é de Bela Vista do Maranhão. E algum tempo atrás nós estivemos aqui mostrando a situação dessa rua. Relembre um pouco dessa reportagem. E como é que vocês estão passando para casa? Tem que improvisar, passar pelo quintal dos outros lá. Na casa das mães, dos pais, como é que é o negócio aí? Quem tem seu transporte não traz para cá, vem para cá a pé. Deixa na casa da mãe, de algum parente, vem para casa a pé. Porque não tem condição a situação. Tem como passar de moto, de carro aqui? Não tem, então a pessoa tem que vir de pé para sua casa. O que vocês acham dessa situação, gente? A gente só lamenta, né? Se conformar nunca, mas a gente lamenta porque a gente está atrás do nosso direito. A gente merece isso não, porque nós somos trabalhadores, né? E merecemos algo melhor, a gente não merece isso aí não. Pois é, como você acabou de ver, hoje nós voltamos aqui para mostrar que a realidade é outra. A assessoria de comunicação da prefeitura entrou em contato e disse que tinha resolvido o problema. Nós viemos aqui conferir e realmente o problema foi resolvido. O que era aquela rua, nós estamos exatamente no local onde nós finalizamos a matéria da última vez e aqui era um buraco imenso e a situação aqui está resolvida. Eu conversei com alguns moradores, além da rua Campos Sales, outras ruas também receberam uma camada de pissarra também e de barro. Algumas outras ruas também foram melhorados os acessos, como essa rua aqui, que nós mostramos também na oportunidade. E eu conversei com alguns moradores e você confere o relato desses moradores já falando sobre esse trabalho que foi feito por aqui. Seu Valmir, pelo menos deu uma melhorada aqui na Vila Garimpeira. Melhorado bastante, graças a Deus que deu uma melhorada, né? Então, que o prefeito era a obrigação dele fazer esse serviço, né? Então eu achei a melhora. Agora já dá de sair de casa, já sai com a moto aí, já dá de eu sair, né? Melhorou bastante. Melhorou bastante. Então eu achei que ele tinha a obrigação ainda mais ainda ele botar o bicho, né? Agora eu quero ver falar que o homem está saindo até aí. Mas até aí não pode. Tem que botar até embaixo, né? E aí para frente também tem gente também. Então eu queria que ele fizesse esse serviço aqui bem feito, né? Bom mesmo em botar essa pissarra, né? Porque no inverno pode chorar de novo, né? É isso? Porque aqui é uma força d'água muito grande quando chove, né? É de cida. Bem ali tem uma terrada aí. Começa cavando bem na curva. Se botar essa pissarra era melhor, né?